só queria poder dar alegria ao meu povo, à minha gente que sofre tanto já com inúmeras coisas. Infelizmente não, não conseguimos. Desculpa a todo mundo, desculpa a todos os brasileiros. Só queria ver meu povo sorrindo. Todos sabem o quanto era mais importante para mim ver o Brasil inteiro feliz, pelo menos por causa do futebol.